É flop para calar os gajos, que isto não. Isto não dá com nada. Ei, oh puto, vai para a cama dormir, caralho. Cadê os patinhos? E com o caralho flashado e tudo, o que é isto? Flashado? Do caralho, opa. Foda-se. Ah, não posso usar esse cara. Vai estar a fazer esse cara. Tem poucas balas. Já disse. Olha, este é que vai ser fixe de. Oh, Tom, esquece isso. É para aqui agora. Caralho, os gajos ainda nem apareceram, já estão a mandar tiros, foda-se. Olha. Estás a tapar o quê, Tona? Ah! Só pelo bom. Caralho, estou em boa espeta. Foi eu testar depois. Ah! Rapaz, também não gosto muito e este mapa já sabe. Caralho, estou aí todos à minha espera. Já estão nas costas com o caralho. Já mudou, já mudou. Ainda matei alguém. E vão dois para o caixão. Caralho, tinha ser morto pelas costas, meu. Foda-se. Estão todos aí embaixo, Otón, o caralho. Cara, matei dois com uma Semtex. Todo fodido. Caralho, fui todo flashado, meu. Caralho, essa quando eu estou a fazer reload é que o gajo não aparece à frente. Eu não estou a perceber nada. Caralho, és tu. Para, saí, eles mandaram a construção para aí. Está mal, eles mandaram para o sítio errado.
Olha, cuidado, Fernando. Oi, obrigado, já me limpou o sebo. Estavas tu a dizer, já estava a limpar. Limpar não, ser limpo. Está um gajo no meio, acampado. Está-me a ser trigando, cuidado. Já se foi. Caralho, no meio. Caralho, este vem mesmo a campeão para cima de um gajo. Caralho, pá! Eu estava a dormir. O cara matou-me a mim e a ti. Ai, colou em mim, merda! Foda-se, a Semtex colou em mim, meu! Já mudou, já mudou! Tá bom, fusão, caralho! A merda! Mata os gajos e são mortos pelas granadas que eles deixam! Merda, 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 não conto! Como é que as luzes aparecem nas costas? Oi! Olha, cuidado! Cuidado que eles foram... Oi! São dois, velho. Um já foi. Falta outro. Aqui a dar a volta, meu. Calma, já não é no mesmo sítio. Já mudou, já mudou. Ai, ficar sem balas. Ficar sem balas é saboroso. Estava peixe. Caralho! Olha, ataque! Caralho, sempre que eu vou meter granadas, meu. Foda-se, já sabia que vinha lá uma granada. Sempre que eu vou meter um caralho de uma granada, foda-me.
Ah, estou todo flashado. Sei eu. Foda-se. Fodido. Sei eu. Foda-se. Traz stun, caralho. Traz stun. Matei o gajo que matou. Ai, esta Semtex vai foder toda a gente! Ai, que merda. Como é que eu não matei este cara? Foi mesmo a correr para a granada, meu. O caralho, acertei em 3 gajos, só matei um. Olha aí, já assisto, já caíra. Caralho, meu. Ainda matei um depois de... Ai, estava ali outro. Caralho, tudo acampado nas esquinas. Caralho, 52? Foda-se. Oh, não consegues chitar mais? Foda-se, um gajo matou 57. Olha o gajo da equipa deles, 67. Um caralho. Ah, mas aquele já é um cheater mora. E não tiveram, muitos deles também não tiveram nas bandeiras. Nas bandeiras? Só tiveram a matar, não quiseram saber da bandeira. Queres que eu tire o arco? Ai, não dá para tirar o arco. Não, não é nos outros modos.